Eu estava falando que tanto eu quanto vocês, acho que vocês vieram mais aqui nesse último ano do que na história da empresa, mas motivos positivos, e hoje é mais um deles, que é a entrega de 9 novos veículos, cara. Isso mesmo. Já dentro do padrão que a gente estabeleceu no Tarifa Zero, que são carros, primeiro moderno do ponto de vista da sustentabilidade, de emissão de gás carbônico, e, fundamentalmente, ar-condicionado, Wi-Fi e veículos que têm uma ergonomia interna diferenciada, acomodando um número maior de passageiros, que também atende às demandas do Tarifa Zero.